mentira nenhuma, deve estar com uns 30 centímetros de neve. Ali já que já tá chupando cana já, só foi tirar o gelo ali da frente do carro. Não é legal não, rapaziada. Sério. Ó, uns 30 centímetros de neve, 30 para 40 centímetros já, ó, do jeito que tá aqui, ó. Embaçado já de andar. Imagina esses lugares levam mais de metro aí. O negócio é sinistro. Vamos que vamos. O bom desse carro, galera, é que ele é 4x4, então dificilmente vai ficar preso aí em algum lugar. Beleza? Tem que andar devagarinho porque tem lugar que pode estar congelado aí. Realmente, galera, ó, é bonito você vir tirar foto, né? O pessoal brincar, criançada. A gente também acaba virando criança, né? Chega essa época, ver esse monte de neve. Mas, gente, é embaçado pro dia a dia. Pra você sair de carro, você tem que sair mais cedo, tirar a neve da frente do carro, tirar a neve de cima do carro, descongelar o vidro, você tem que ir lá pegar uma água, descongelar o vidro. Nossa, é tenso, velho. Então... bonito pra ver, pra tirar foto. Mas bora lá. Machuca a mão, hein? Vai machucar a mão. E aí, galera, como é que ficou? Cheio de neve. Nevou pra caramba de madrugada, de manhã. Aí, ó. Tá um frio, onde queimei minha mão. Tão frio que tava aqui. O Gui tá lá brincando no escorregador ali, ó. O carro aí, ó. Nossa, tá frio. Aí, pra ver assim, filmar, lindo, vai pro dia a dia. Eu fui sair com o carro ali, já tive que tirar neve. Ai. Sem falar que é perigoso, né, galera? Derrapa pra caramba. Mas é bonito. Certeza que é bonito. Frio demais. Ó, vou fazer o seguinte. Deixa o like aí. Comer a neve. Gelo. Falta um leite condensado aqui, né? Aí fica bom. Nossa, velho, tá muito frio. Fui lá no Daizen. Aí. Fui lá no Daizen porque achei que não ia nevar. E nevou pra caramba aqui, olha. Mas tá bom, a gente se divertiu lá. A molecada tá lá embaixo, lá se divertindo. Nossa, velho. Uns 30 centímetros de neve aqui. Olha o tanto. Mano, tá entrando neve no meio da meia aqui. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Que derreteu, tava aqui, ó. Aí caiu. Nossa senhora. Bonito, galera, ver. Vamos lá ver o que o Gui tá aprontando. Aqui virou gelo. Aqui tem que tomar cuidado. Nossa. Vou pelo meio. O gelou também as baixas. Ai, tá difícil de andar. Fazendo aí, Gui? Oh. É isso aí, galera. Eu vou terminando o vídeo aqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou lá. 2 dias depois da nevasca, o gelo só tá aqui mesmo. Aonde tem terra, esquentando ali o brabo para poder dar uma saída. Olha lá, onde tem asfalto já foi, já derreteu, mas ali na frente ali, ó, tá vendo? É mato ali, a terra, tem gelo ainda. É isso aí, mas já tá marcando neve de novo. 4 dias direto de neve. Ver, né? Provavelmente vai nevar mais do que já nevou. Tá frio. Aqui ainda tem gelo. É isso aí. Beleza, galera? Peraí, deixa eu vir pra cá que vocês não me enxergam, né? Fechou? Mas é isso daí. Então, já sabe, né? Se gostou, deixa o seu like, deixa o seu comentário aí. Beleza? Região que você tá assistindo o vídeo, eu vou mandar um abraço aí no próximo vídeo pra vocês. Fechou? Se não me segue ainda no Instagram, Facebook, nas redes sociais aí, Luiz Kurata JP, me segue lá, me acompanha lá, que estão postando alguma coisa pra vocês aí. Beleza, galera? Então é isso aí. Vambora. Fui.